Senador, o senhor fala muito em orquestração política, né, para as próximas eleições de 2022. Então, para o senhor, neste momento, está sendo muito complicado, como integrante da base governista, manter o controle e defender o governo atual, lutar pelo governo atual? Salsi, não, eu digo assim, é claro que é desafiador você estar num colegiado onde você é minoria. O bacana é quando você está num colegiado onde você tem maioria. Ou pelo menos você tem condições de, a partir de alguma articulação ou de alguma argumentação, conseguir maioria. Ali não. Ali é o jogo está jogado. Você sabe quem é quem, né? Então nós somos minoria. Agora, por outro lado, me dá conforto estar ali, porque eu defendo um governo que, embora seja acusado de corrupção, não tem um centavo de real pago em nenhum desses contratos. Eles dizem que, no caso Covaxin, por exemplo, estamos diante do maior caso de corrupção do governo Bolsonaro. O maior caso de, segundo a oposição, o maior caso de corrupção do governo Bolsonaro não tem um centavo desviado. A oposição está certa. A oposição está certa. Agora, me causa desconforto? Olha, me causaria desconforto se eu estivesse falando dos governos Lula e Dilma. Porque só do BNDES, de recursos que saíram do Brasil e que foram para países comunistas mundo afora, foram quase 60 bilhões de reais. Eu estava pegando hoje Venezuela, Cuba, com calote, não estão pagando. Mas tem outros países, vários, 60 bilhões de reais ao longo dos dois governos. Aí, detalhe, quando você vai olhar para o que aconteceu lá no estado do Amazonas, por que colapsou a saúde no Amazonas? Porque não tinha rede de saúde com estrutura de UTIs, de ventiladores, para atendimento das pessoas. No meu estado de Rondônia, por que nós sofremos no interior de Rondônia, na capital de Rondônia? Porque faltaram unidades de terapia intensiva, faltaram hospitais com UTIs. Roraima, interior de São Paulo, Santa Catarina, faltou estrutura. 60 bilhões de reais saíram do Brasil e foram para esses países mundo afora. O investimento que faltou aqui, os governos Lula e Dilma colocou lá fora. Petrobras, quanto desvio que nós tivemos. Esses dias eu falei na CPI sobre isso, aí o pessoal da bancada do PT veio, não, o Lula foi inocentado, né? A justiça reconheceu que ele era inocente. Não reconheceu inocência, não. Não reconheceu inocência. Ali, o elemento de fundo, ali o argumento de fundo, foram vícios processuais. Não é inocência. Vai dizer que o que o Paulo Roberto Costa fez no caso da Petrobras, quando ele confessa e começa a devolver. E aí, como é que você diz que alguém é inocente quando alguém confessou e está, inclusive, repondo o erário público? Severo, Youssef e tantos outros. Então, assim, dizer, tem dificuldade de defender esse governo? Não, eu teria muita dificuldade de defender os governos Lula e Dilma pelo conjunto da obra, sabe? Sucessão de escândalos, corrupção por todo lado. Hoje, nós temos narrativas acusatórias, mas evidência, provas de que houve corrupção, até agora não apareceu nenhuma. E tem uma coisa, já disse ao governo, se aparecer alguma evidência contra quem quer que seja, um funcionário, servidor do Ministério da Saúde lá, envolvido em corrupção, está aqui a prova. Não conte comigo, sou o primeiro a condenar. Eu não faço investigação seletiva, tem culpa no cartório, vai pagar por ela. E eu nunca recebi um pedido do governo para proteger quem quer que seja. O governo quer que investigue. Então, assim, em resumo, desculpa me alongar um pouquinho, mas eu não tenho dificuldade em defender um governo onde as pessoas podem criticar o presidente Bolsonaro pelo que ele fala. Mas por crime? Não, até agora não.